Olá, meu irmão, olá, minha irmã, saudações em Cristo a todos vocês. Sejam bem-vindos à comunidade católica Gerando Vidas, esse canal aqui do YouTube, tá? Nesse vídeo eu vou divulgar novas vagas de trabalho, então vou pedir que você preste muita, muita atenção em todas as informações que eu vou passar para você, certo? Então, primeira coisa, nossa comunidade católica Gerando Vidas quer rezar por você pela sua intenção. A nossa oração é capaz de fazer milagres, é capaz de chegar ao céu, porque Deus está conosco e nos escuta. A sua oração é válida, a minha oração é válida, mas quando você e eu nos juntamos, a nossa oração tem um peso muito grande diante do Senhor de todo o bem. Então, deixa aqui embaixo nos comentários o seu pedido de oração hoje para nós. Pode ser por uma oportunidade de emprego para você, para alguém da sua família, pode ser por um parente ou amigo acamado, enfermo, adoentado, pode ser por agradecendo o dom da vida de alguém, está fazendo aniversário hoje, não sabemos quem. Então, não tem problema. Vamos rezar juntos. A nossa oração chega diante de Deus. E eu estou falando da oração daqueles que são filhos de Deus, que somos todos nós, criaturas e filhos de Deus. Então, vamos rezar juntos. Não fique com essa intenção só para você, não. Compartilha com a gente. A gente vai rezar por você. Certo? Falando sobre as vagas de emprego também, lembramos que são encaminhadas aquelas pessoas que estão dentro do perfil. O perfil pedido pelas empresas. O que é o perfil? É o conjunto de pré-requisitos que a empresa pede que a gente verifique antes de enviar para ela. Por exemplo, uma empresa pede que o candidato tenha o ensino superior cursando, que é a faculdade, esteja cursando faculdade. E o camarada terminou o ensino médio. Não dá. E não está fazendo faculdade. Não dá, tá? A empresa que a gente que esteja no ensino superior cursando o completo. Então, nesse caso, se a pessoa estiver com essa diferença, ela não vai estar encaixada naquele perfil que a empresa quer. Então, Gerando Vidas não vai conseguir encaminhar você para essa oportunidade. Tá bom? Então, pedimos também a compreensão nesse sentido e por isso, quando for fazer o seu cadastro, faça-o com muita verdade, com muita veracidade, para que a gente possa realmente te encaminhar para a vaga que você vai poder ser bem aproveitado. Certo? Terceiro lugar, sim, você recebeu o encaminhamento e a entrevista é presencial. Logo no dia seguinte, fico muito feliz por você e acredito que você deve dar pulos de felicidade, mas não tenho o dinheiro da passagem. O que que você vai fazer? Primeira coisa, agradeça a Deus pela oportunidade que lhe foi dada, tá? Desse encaminhamento. Em segundo lugar, entre lá no Facebook, na comunidade Gerando Vidas, tá? O nome é Comunidade Gerando Vidas. Tem uma logo de Nossa Senhora toda desenhada em linhas para poder facilitar. É a foto de perfil da comunidade, tá? Então, você vai entrar lá na comunidade, vai curtir o perfil. Vai colocar lá para a gente no Messenger da comunidade. Olha, recebi um encaminhamento, estou muito feliz, mas não tenho dinheiro da passagem. E os nossos voluntários da comunidade Gerando Vidas vão analisar a possibilidade de ajudá-lo também dentro das possibilidades da comunidade, tá? Não é a todos, nós gostaríamos muito de poder acolher a todos, mas infelizmente as verbas nem sempre dão para ajudar a todos. Então, se você realmente não tem a possibilidade nenhuma de conseguir esse dinheiro de passagem, entre em contato conosco. Nós vamos tentar ajudá-lo dentro da medida também da nossa comunidade. E se você puder também, seja um amigo colaborador da comunidade católica Gerando Vidas. Você tem a chave de acesso ao Pix, que é a forma mais fácil e hoje em dia é a principal forma de transferência entre contas que a gente tem e que seria a mais fácil para você fazer a sua doação. A chave Pix da comunidade é um e-mail específico: gerandovidasrio@gmail.com.
gerandovidasrio@gmail.com. Certo? Esse e-mail ele é só para receber o Pix da comunidade católica Gerando Vidas. Então, se você pode, contribua conosco e faça a diferença na vida daqueles que realmente precisam ter essa oportunidade de trabalho. Às vezes, R$ 1 complementa a passagem de alguém. Tá? Então, vamos à divulgação das vagas. Primeira vaga de hoje é para limpador de piscinas. Para uma empresa de serviço em Duque de Caxias, na Barra da Tijuca, desculpe. Limpador de piscinas para uma empresa de serviços na Barra da Tijuca. Tá? São duas vagas. Precisa ter o ensino fundamental completo e experiência anterior na função. Para limpador de piscinas na Barra da Tijuca. É uma empresa de serviços. Precisa ter o ensino fundamental completo e experiência anterior na função. Assistente de RH, assistente de recursos humanos, para uma consultoria em Botafogo. É uma vaga apenas. Essa vaga de assistente de recursos humanos também é uma vaga rara. Volta e meia aparece, mas ela é um pouco rara, tá? Para uma consultoria em Botafogo, uma vaga. É preciso ter o ensino fundamental, o ensino superior completo. E precisa ter experiência na função. Assistente de recursos humanos, uma vaga em Botafogo para uma consultoria, precisa ter o ensino superior completo e precisa ter experiência na função. Tá? Motorista particular para uma empresa de serviços na Barra da Tijuca é uma vaga. Precisa ter o ensino médio completo e experiência anterior na função. Então, você já sabe que você tem que ter a carteira de habilitação e tem que ter a experiência anterior, tá? Operador de supermercado para o mercado em Duque de Caxias. São duas vagas. Precisa ter o ensino médio completo, não precisa ter experiência anterior na função. E a última vaga de hoje, operador de guincho para um serviço de transportes no Engenho Novo. Uma empresa de transporte de engenho novo. Uma vaga apenas. É preciso ter o ensino médio completo e precisa ter experiência anterior na função. Bom, essas são as vagas desse vídeo, tá? Se você se interessou por alguma delas, aqui embaixo tem o link do formulário. Você vai preenchê-lo com muita calma, muita atenção, tá? E a primeira pergunta do formulário é qual o código da ação? O código da ação para essas vagas é 9034 9034 9034. Preencha tudo com muita verdade, com muita calma, envie para a gente o formulário. Os nossos voluntários de RH vão analisar se você está dentro do perfil da vaga e dessa forma vão enviar para você o um encaminhamento ainda hoje até as 10 horas da noite. Certo? Essas são as vagas desse vídeo. Deus abençoe sua vida. Até a próxima.